E é isso aí, tá valendo. Começa o primeiro tempo. E tá aí a escalação do time da casa. O esquema definido pelo treinador é um 4-4-2 ofensivo, Caio. Na prática, é um 4-3-1-2. Tem um meia bem avançado atuando atrás da dupla de ataque. E a criação vai passar muito por ele. Rooney no comando do ataque. Suárez. Tentou o passe e errou feio. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Será que vai ter marcação individual em cima desses dois aí? Tem que ter, que eles podem decidir o jogo. A qualquer momento, Thiago, a marcação tem que ter atenção especial com ele, sim. Alexandre Pato! Remy! Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Olha a chance! Dividida e a bola tá solta. Alexandre Pato! E essa aí vai para a galeria de melhores maneiras de estragar um ataque promissor. Que mico! Meu Deus, mandou mal demais! Inzonzi. Caia. Ganhou a dividida. Matic. Milner. Vai pintar ataque perigoso. Rooney! Na trave! Olha o gol! Não deu pro goleirão! Gol! O time entrou em campo em busca de um pontinho só para subir de divisão, mas não quis nem saber de segurar o empate, Caio. E até por isso merece o acesso mais do que nunca. Tô gostando demais da postura em campo. Bom corte ali no meio. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Mandou para a área. Era um cruzamento na medida. O tempo de bola da defesa foi perfeito. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Perdeu a bola nessa dividida. Tentou abrir o jogo. Tá difícil de entrar na defesa. Eles vão tocando a bola. E o outro time já tá com a posse de bola. Matic. A bola sai em arremesso lateral. E aí desperdiçou uma cobrança lateral. Aí não. Rooney no comando do ataque. Roberto Firmino! Eles arranjaram o escanteio. Continuam atacando, mesmo com vantagem no placar. Cahill. Que segurança do goleirão. Encaixou a bola. E ele se manda pro ataque com a bola. Viu bem o companheiro ali na frente. Saiu a conclusão. Não dá pra perder. Gol, gol, gol!
Em jogo online isso acontece mesmo. Piscou, deixou o cara empatar o jogo, já era, meu. Agora fica calmo e não se apavora. Esse resultado ainda serve para subir por antecipação. Aí, Caio, o goleiro sai reclamando e todo mundo diz que é mimimi dele. Mas ninguém chegou no rebote. Essa é a grande falha da marcação, Thiagão. O adversário não poderia ter finalizado outra vez. Ninguém apareceu para afastar. Inzonzi. A bola vai indo de pé em pé. A bola tá indo de pé em pé, perto da área. Tá difícil de achar espaço para finalizar. Milner. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. E o cruzamento não deu em nada, tira a defesa. Roberto Firmino! E o jogador se esforçou ali, Caio, mas a bola foi para fora no cabeceio. Ele foi até onde deu, Thiagão, mas acabou não fazendo o contato que queria com a bola. Gaia. Inzonzi. Rooney. Kovacic. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Eles tocam a bola com paciência, estão esperando o melhor momento para finalizar. E o outro time já está com a bola. E agora ele vai para dentro. Remy! Bateu pro gol. Gol, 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 gol! Para que segurar um empate se dá para ganhar o jogo, Caio Ribeiro? O resultado tá lindo para subir por antecipação, Thiago. Bom momento para marcar, Caio. Exatamente. O gol muda completamente o cenário para o segundo tempo. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Vamos jogar por mais 2 minutos aqui. E eles já recuperaram a bola bem rápido, estão tentando reagir. Apareceu muito bem a defesa. Nessa dividida a bola sobrou. É o gol que vai deixar tudo igual. Quem é que pega o rebote? Primeiro tempo encerrado por enquanto. Tudo pronto, começa a segunda etapa.
Bola rolando, começa o jogo. E tá aí para vocês a escalação do time da casa, olha só. O professor decidiu pelo 4-4-2 ofensivo, também conhecido como 4-3-1-2. Que perigo, é para pular na frente. Bateu colocado e marcou um golaço. Ele bateu com muito estilo e mandou a bola no canto esquerdo. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Ele se esticou todo para cortar o passe. Stock. Cruzamento bloqueado pela zaga. Escanteio devidamente sinalizado pelo Bandeirinha. A bola bateu no jogador e saiu. Tem lateral. Guerreiro. Cruz. Tá sem marcação e ele vai avançando. Corte feito. Stocker. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. O time roda a bola no ataque, está em busca de espaço. Ganso. Ninguém vai dar combate. Ganso. E está dentro da caixinha. Não teve essa de se esconder na estreia, não. Já chegou marcando gol. O GPS do goleiro deu problema. Ele estava longe de onde deveria estar, Caio. E com o gol aberto não dava para errar, né, Thiagão? Ficou tudo muito mais fácil. Foi falta, mas ele levou... O juiz para o jogo, é falta. Bola retomada, pode pintar o contra-ataque. E a jogada tem tudo para ser boa. Pato na banheira. Será que é de borracha aquele patinho amarelo? Tudo do... Ben Yedder. Alex. Valeu o esforço para fazer o corte. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Zagueirão chegou e disse, aqui não. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Bola roubada na lateral. Stocker. Ganhou a dividida. Johnson. Corte feito.
O time tem paciência. A bola vai de pé em pé. Viu bem o companheiro ali na frente. Cruz! O goleiro defendeu! A bola saiu pela linha de fundo. Tiro de canto. Ben Yedder. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Não está funcionando o posicionamento de... Aí fica fácil para o goleiro. Yunusovic. Interceptação sensacional. Era uma bola difícil. Ben Yedder. Fábio Coentrão. Vamos ficar de olho nesse ataque. Troca de passes para tentar envolver o adversário. Ganso! Que belo chute! Pega firme o goleiro sem rebote. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Guerreiro. Johnson. Chega na dividida. Johnson. E ele se manda pro ataque com a bola. Corta a zaga. Stocker. Ótima leitura de jogo da defesa. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Ganso. Casemiro. Ben Yedder. Vai pintar ataque perigoso. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Vamos ter mais 3 minutos. Tá sem marcação e ele vai avançando. Cruzamento feito. Aparece bem a defesa para cortar o cruzamento. Dembélé. O primeiro tempo termina, 1 gol para cada lado. Tá valendo de novo. Vamos para os 45 minutos finais. Isso, não se arrisca. Chama o goleirão para jogar. Desarme feito. E ele fez o desarme. Acabou cedendo o lateral. Turan. Cruz. A arrancada é boa e pode ser perigosa. E a defesa acabou com a festa. Alexandre Pato. O time toca a bola com paciência. Chance para tomar frente. Pegou na trave. E aí a zaga fica com ela. Dembélé. Casemiro. Chega na dividida. Vai chegando bonito. Vai de cabeça erguida.
Bola com a defesa agora. Saiu a conclusão. Aí ele entregou na mão do goleiro. Porque devia ter jogado mais simples. O toque por cobertura não era a melhor opção. Casemiro. Kovacic. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Entregou a bola para a defesa. Bateu direto. Não passou pela zaga. O juiz viu a falta, mas deu a lei da vantagem. E ele está certo. Quanto mais o jogo correr, melhor é. Perdeu a posse de bola. Alexandre Pato. Paulo Henrique Ganso. Boa troca de passes. Junuzovic. Bom corte ali no meio. Alexandre Pato. Uma tabelinha das antigas. O time toca a bola, não se precipita. Olha o cruzamento. E o cruzamento não deu certo. A bola está nas mãos do goleiro. Fábio Coentrão. Ben Yedder. Vamos ficar de olho nesse ataque. É isso aí, ó. Paciência para rodar a bola. Johnson. Junuzovic. Veio o chute. Aparece muito bem o goleiro. A bola saiu pela linha de fundo, o escanteio está marcado. Dois jogadores novos em campo, o time vai mudar o jeito de jogar. Mandou de cabeça, que belo chute! Restam 20, o jogador ficou louco com esse impedimento marcado, eu já não sei não, hein? Nastasic. Alex. Milagre do goleiro. Que linda defesa. Os números de posse de bola mostram equilíbrio, Caio. E é exatamente o que a gente está vendo em campo. Um jogo muito equilibrado. Não tem ninguém superior em campo. O relógio marca meia hora. Faltam 15 minutos. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Que boa bola no pé do companheiro. Defesaça do goleiro. Ele foi esperto e continuou com a bola. Volante. Defesaça do goleiro. Que chance de... Gol, gol, gol! O que aconteceu, meu amigo? Você ficou pensando no troféu antecipado que estava vindo? Perdeu a concentração. Dá um jeito aí de voltar para o jogo e correr atrás do empate. Ainda dá. Vai pintar ataque perigoso. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. O estádio está balançando por aqui. A torcida não para de gritar. Vamos ver se os donos da casa se motivam e conseguem alguma coisa nesse final. Ótima leitura de jogo da defesa.
Tá sem marcação e ele vai avançando. Dembélé. Tá acabando o jogo e claro que o resultado não serve, Caio Ribeiro. Não serve não, Thiagão. Tá na hora de tentar um abafa para buscar o gol de empate e ser campeão antecipado. Turan. Perdeu a bola nessa dividida. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Johnson. Alexandre Pato. E ele se manda pro ataque com a bola. Jogado, bola pro gol. Não passou pela zaga. Que boa hora para ganhar um escanteio. Eles podem definir o placar agora. Foi bem, o professor agora deu a vantagem e depois mostrou o amarelo. Perfeito, fez tudo certinho. Torcida reclamando muito da cera, tá brava com a arbitragem. Ou seria com a atuação do time, Caio? Olha, um pouco dos dois. Agora, que esse juiz é um bananão, isso ele é. Nastasic. Fim de jogo por aqui. O professor desse...
bola rolando. E essa é a escalação do time anfitrião. Caio Baltini vai usar um 4-4-2 ofensivo. Pelo menos na teoria vai atacar, né? O meio de campo tem uma linha de três jogadores e outro mais ofensivo. Eu chamaria esse esquema de 4-3-1-2, Thiagão. Mané. Musa. Falta marcada. Vamos ver se tem mais alguma coisa. É, não vai ter conversa com esse árbitro, não. Já deu amarelo logo no começo do jogo. Mané. Vamos ficar de olho nesse ataque. Chance para desempatar o jogo. Aparece. Gol, gol, gol! O GPS do goleiro deu problema, ele estava longe de onde deveria estar, Caio. E com o gol aberto não dava para errar, né, Thiagão? Ficou tudo muito mais fácil. Eles tocam a bola com paciência, estão esperando o melhor momento para finalizar. Musa. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Ganhou a dividida. Barkley, bola retomada, pode pintar, bateu, carimbou a zaga. A bola saiu, escanteio. Son, mandou de cabeça e é gol, gol! E não era um lance fácil não, Caio. Não era mesmo, lindo cabeceio. Remy. Milner. É muito passe e nenhuma objetividade. Batshuayi. Musa. A arrancada é boa e pode ser perigosa. E o outro time já está com a bola. Milner. Begovic. Fernandinho. A bola se perde em lateral. Roberto Firmino. Remy. Perdeu a bola nessa dividida. Isso, não se arrisca. Chama o goleirão para jogar. Mané. Barkley. Tá aparecendo handball. Vão tocando a bola perto da área. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Musa. Roberto Firmino. Passe completamente errado. Pulou e escapou do carrinho. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe. Ele vai avançando. Vai aparecer uma oportunidade. Batshuayi. Acertou a trave. E a defesa afasta o perigo. A chance era boa, hein? Fernandinho. Olha o perigo. A bola deu todo jeito que ia entrar, saiu raspando o travessão. Musa. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Barkley. Que bola perigosa e foi bem o goleirão. Barkley. Remy. Vai pintar ataque perigoso. Shaw. Bola enfiada. Veio o chute. O goleirão encaixou bonito. Perdeu a posse de bola.
Tá sem marcação e ele vai avançando. Tentou cruzar, a defesa não deixou. Bola saiu, escanteio, tá marcado. Tá certo, sair jogando aí às vezes é perigoso. Musa. O time tem paciência, a bola vai de pé em pé. Olha a chance, pega o goleiro. O árbitro confirma o escanteio. E ele tira a bola de lá. Vai chegando bonito, vai de... Falta marcada, vai vir cartão? Musa. Suou a camisa para pegar essa bola. Desarme feito. E vem o lateral por aí, depois do desarme. Mané. Bola passada para o lado. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Não dá para perder essa chance. A bola se perdeu pela linha de fundo, escanteio marcado. O jogo terá acréscimo de 3 minutos. Smalling. Dividida e a bola está solta. Que chance de encaixar um contra-ataque, é só caprichar. Barkley. Vamos ficar de olho nesse ataque. Zagueirão chegou e disse aqui não. Esse é o apito final que encerra o primeiro tempo, 2 a 0 no placar. Esse aí superou as expectativas, está jogando muito hoje. Foi uma partida excelente. Chega de descanso. Vai rolar a bola no segundo tempo. Interceptação na hora H. Era um lance muito perigoso. E ele se manda pro ataque com a bola. Levou melhor sobre o marcador. Chega bem a defesa para cortar o cruzamento. Bateu pro gol. Assim o goleirão fica feliz. Bola longe do gol. Shaw. Tabela bem feita. Chegou a marcação e a bola saiu pela lateral. A entrada pareceu falta, hein? Mas o professor deu a lei da vantagem, Thiago. Ele chama o goleiro para o jogo. Mané. Musa. Passa. Ninguém vai dar combate. Som. É caixa, é caixa, é caixa. Gol. Eu não acredito, Caio. Um empate serviria para comemorar o título e os caras vão passando vergonha, meu. Thiago, tá ficando cada vez mais difícil. Era um jogo para dar tudo em campo, mas tem gente que entrou fazendo corpo mole, viu? Mané. Barkley. Chegou firme a defesa. Eriksen. Bola retomada. Pode pintar o contra-ataque. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Baines. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. É muito passe e nenhuma objetividade.
Olha a chance. Uma verdadeira barreira humana por ali. Saiu a bola, é lateral. Mané. E a bola sai pela lateral após o desarme. Barkley. Nessa dividida a bola sobrou. Batshuayi. Mané. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Tiro de meta, o goleiro vai repor a bola em jogo. Tá lá, tá marcada a falta. Vai ter punição ou não, hein? Ei, juizão frouxo. A barreira se mexendo e ele não faz nada. Batshuayi. E agora ele vai pra dentro. E agora, goleirão? Mandou pro gol. Bateu colocado e marcou o golaço. Gol! E o coitadinho do goleiro deve estar rezando para o jogo acabar logo. Estamos com pena dele. O árbitro deu a falta. E pode muito bem tirar o cartão do bolso. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Dá para ir embora sozinho. Bola para o gol. Bateu colocadinho, entrou. Gol! Caio Ribeiro, você vê como ele fica nervoso ali na hora da finalização, né? Impressionante. Que categoria, né? Mostrou visão de jogo e tirou a bola do alcance do goleiro. O time deu a saída no meio de campo mais uma vez. Cahill. Matic. Corte feito. E agora a bola mudou de lado. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Caio Ribeiro, o único barulho no estádio agora são aqueles grilinhos ali atrás do gol. É, Thiagão, diante do que está acontecendo dentro de campo, ou a torcida fica quieta ou bate palma para o adversário. É uma aula de futebol. Foi falta e o juiz marcou. Cabe um cartãozinho aí, hein? Falta só um ponto para ser campeão, Caio, mas pelo jeito não vai ser nesse jogo. É, Thiagão, agora... Manda direto! E aí, tá lá o gol, eles descontam, diminuindo o vexame um pouquinho. Será que o jogo muda agora, Caio? Eu acredito que não, Thiago. Para mim foi mais um acidente de percurso esse gol. Batshuayi, vamos ficar de olho nesse ataque. Chega na dividida. E o outro time já tá com a posse de bola. Remy. Barkley. Batshuayi. Saiu a conclusão. Uma ponte monumental do goleiro para defender. Mais um escanteio marcado. Estamos vendo aí a contagem de escanteios até agora. Jogou dentro da área. Perdeu a bola nessa dividida. Que roubada de bola, hein? E ele se manda pro ataque com a bola. Olha que boa chance. Pegou o goleiro. Já vai bater o escanteio por ali. Vai partir livre. Caio Ribeiro, essa é aquela bola boa para chamar publicidade, então vamos improvisar aqui.
Battlefield, o melhor jogo de guerra. Foi longe do gol mesmo, Thiago. Não entendi o que ele quis fazer. Ô, meu amigo, vai botar o pé na forma. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Bateu pro gol e o goleiro defendeu. Agora ele foi bem. Pode servir para dar mais confiança para ele. Mostrou